Didi lançou os laptops Folia e Pianista do Patati Patatá. Que demais! O laptop Folia é super legal e vem com 30 atividades de gramática, matemática, jogos e até música. É genial! O laptop Pianista também é muito divertido e vem com várias atividades de lógica, ortografia e jogos. Vou ganhar! Ô, Patatá, você não vai parar de jogar? É tão bom que você não vai querer fazer outra coisa, né, Patatá? Ai, ai, ai! Ei! Laptops Patati Patatá é mais que diversão! É Candide! Ei, deixa eu jogar também! Patatá!